E aí, galera do Me Salva, beleza? E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sou o professor Vicente de História, do meu lado aqui, o professor. Thiago, de literatura. E aí, hoje a gente vai ter essa tão esperada aula sobre história, literatura e ditadura. É um tema bastante especial para nós, então vai ser um momento bem especial para nós dar essa aula junto, porque a gente tem, antes de a gente começar a aula propriamente dita, a gente quer falar sobre algumas historinhas aqui que nós vamos contar para vocês. Sobre a nossa relação com esses temas, né? Na verdade, quando eu estava no colégio, queria compartilhar essa história com vocês, eu não gostava muito disso da história, né? Não gostava de história. Até que um dia eu me deparei na biblioteca do colégio com um livro em cima de uma mesa da biblioteca chamado Brasil Nunca Mais, que é um compilado de levantamento de casos de violação aos direitos humanos ocorridos durante a ditadura militar no Brasil. E aqueles casos me chamou a atenção. Então eu comecei a olhar aquele livro. E comecei a gostar de história a partir dali. Então, a minha relação, depois me tornei professor de história, a minha relação com história vem a partir desse livro, a partir do período da ditadura militar. Eu comecei, então, a me interessar pelos temas de política e história, que é bem interessante. E o Thiago também tem uma historinha para contar para vocês sobre isso, né? Sobre a relação das duas coisas, né? E na escola eu não gostava muito das aulas de história, mas eu descobri que eu gostava de história. O que eu não gostava das aulas de história era que a minha professora dava aquelas aulas, né, de que eram características, assim, a tal período, tais Data nome, data características, é, nome. data nome, e eu não sentia que aquilo tivesse muito significado. E como eu lia muito a literatura sempre é recheada de, quase sempre recheada de história, né, de momentos históricos. E quando eu estava no terceiro ano, se não me engano, me caiu em mãos o livro do Fernando Gabeiro, que é isso, companheiro, que não é um texto literário ficcional, mas é uma narrativa, né? Uma narrativa que conta uma história que aconteceu, a perspectiva do Fernando Gabeira sobre a luta armada. E aquele livro foi o primeiro contato que eu tive com o que foi a ditadura militar brasileira, que foi um período que eu não vivi, porque eu nasci em 85, no ano em que acabou a ditadura. E ali eu comecei a ver essa relação entre literatura e história. Então, eu acho que o barato dessa nossa aula, que a gente espera que seja boa, é fazer a gente perceber como as áreas do conhecimento elas se aproximam e como a gente pode sacar mais de história lendo literatura e como a gente pode sacar mais de literatura com a história, enfim. Isso aí. Então a gente separou a aula da seguinte forma, pessoal. Eu vou iniciar a aula fazendo mais ou menos um contexto geral sobre a implantação das ditaduras aqui na América Latina, as características, desses regimes autoritários aqui no Cone Sul, principalmente. E aí, num segundo momento, o Thiago vai fazer uma reflexão sobre alguns textos literários, né? Para a gente refletir um pouco sobre esse período aqui na América Latina. Fiquem atentos porque no meio da aula eu vou falando, o Thiago também vai falando e a gente vai dando dicas de filme, dicas de livro, enfim, que podem ajudar vocês nos estudos, né? Até para vocês conhecerem um pouco mais e ajudar vocês a demolir nas provas que vocês têm pela frente, certo? Então vamos dar início aí. Feito. Estou aí então, pessoal. Vamos dar início então aqui à nossa aula sobre ditaduras na América Latina, história, literatura e ditadura. Vamos iniciar então fazendo um contexto histórico aqui sobre esse período. Esse período é o período do pós-Segunda Guerra Mundial, né? O período onde está ocorrendo então a Guerra Fria no contexto internacional, aquela disputa ideológica entre Estados Unidos e União Soviética, o mundo dividido entre um bloco capitalista e um bloco socialista, né? O capitalismo de um lado e o socialismo real do outro lado, né? Então, essas duas potências vencedoras dos conflitos da Segunda Guerra Mundial, né, as duas potências vitoriosas na Segunda Guerra Mundial, vão tentar buscar transformar o mundo em zonas de influência para cada um dos dois lados, né? Então, aqui, praticamente na América Latina, os Estados Unidos vão buscar exercer a sua influência sobre o continente, todo o continente americano e a América Latina dentro disso, né? Então, os Estados Unidos vão lançar métodos interessantes para tentar exercer sua hegemonia e a sua influência sobre o continente americano. A primeira é a Aliança para o Progresso, né? Que é uma série de recursos financeiros para os países da América Latina que tivessem aliança com os Estados Unidos para tentar se livrar do subdesenvolvimento, da miséria extrema, né? Os Estados Unidos lançou esse progresso, essa ajuda financeira justamente para exercer a sua influência sobre o continente latino-americano, até porque o subdesenvolvimento da América Latina poderia ocorrer uma série de
convulsão social e revoluções de caráter de esquerda, de caráter socialista e próximo da União Soviética. Então, os Estados Unidos vai buscar exercer sua influência sobre o continente latino-americano. A gente tem exemplos do que ocorreu aqui na América Latina de revoluções e convulsões sociais. Olha só, a gente tem a Revolução Cubana, que é de 1959, né? Que é uma revolução que vai adotar caráter socialista ao longo dos anos 60, próximo da União Soviética, e a gente também vai ter aqui no Chile a famosa Via Chilena para o Socialismo, que vingou aí de 1970 a 1973, né? Que foi quando o Salvador Allende, que era um militante político do campo de esquerda, foi eleito presidente. Então é o primeiro presidente autodeclarado socialista que é eleito a partir do voto. Até então as revoluções socialistas tinham chegado ao poder pela via das armas, né? Então havia uma experiência aqui no Chile de linkar o socialismo com a democracia, com os marcos da democracia, né? Fazer uma via pacífica ao socialismo, não pela via armada, certo? Então, para combater esse tipo de revolução, esse tipo de chegada ao poder de um campo mais à esquerda, né? Os Estados Unidos vai lançar então essa Aliança para o Progresso e também vai lançar a Doutrina de Segurança Nacional, que o que que é isso? Que era uma série de diretrizes, né, para ajudar os países e orientar os países da América Latina a combater os seus inimigos internos. Nesse momento de Guerra Fria, quem é o inimigo interno? O inimigo interno sempre vai ser os socialistas, os comunistas, né, que era o inimigo dos Estados Unidos, a União Soviética. Então a Doutrina de Segurança Nacional visava ajudar os governos da América Latina a eliminarem as oposições próximos do campo da União Soviética e das esquerdas, certo? Então, conjuntura para a instalação dessas ditaduras vai ser esse contexto, né? A Doutrina de Segurança Nacional vai orientar diversos governos e diversos setores da sociedade dos países latino-americanos a se prevenir dessas revoluções e convulsões sociais, certo? Então, pessoal, esse processo que vai instalar as ditaduras na América Latina vai ser hoje e vai ser chamado de golpe civil-militar, né? Essas ditaduras vão chegar no poder a partir de golpe civil-militar. Durante muito tempo a gente falava apenas golpe militar, mas isso esconderia o apoio de certos setores da sociedade nesse processo de golpe, certo? Então por que que a gente chama golpe? Vamos analisar cada uma dessas três palavrinhas aqui, ó. O golpe é uma ruptura da ordem democrática. Quando eu tenho um presidente eleito, quando eu tenho um governo eleito, e esse governo é derrubado antes, fora dos marcos eleitorais, né? Com fins políticos, eu tenho um golpe. Então aqui nós vamos ter um golpe, né, que vai ser uma ruptura da ordem democrática. Vai ter um presidente que foi eleito que vai ser derrubado com fins políticos, certo? E aqui civil. Por que civil? Porque não foi só os militares que articularam esse processo de derrubada dos presidentes aqui na América Latina. Teve grupos econômicos, o IBAD aqui, que era o grupo de ação brasileira democrática, né, que era como se fosse grandes grupos econômicos, grandes empresários nacionais vão ajudar os militares a tomarem o poder. A gente vai ter apoio de setores da classe média, por exemplo, na Marcha da Família com Deus contra o comunismo, né? Então nós vamos ter setores da igreja também, que num primeiro momento vão apoiar esse golpe. A gente tem setores da imprensa, por exemplo, jornais que vão dar suporte para esse golpe. Então há grupos também da sociedade civil que vão apoiar essa ruptura da ordem democrática. Por isso a gente chama golpe civil e militar, porque aí quem dá o ultimato final e a tomada do poder é as forças armadas, certo? Então olha só, em 1954 ocorre um golpe civil-militar no Paraguai, em 64 é a vez do Brasil, em 73 a gente vai ter no Chile um golpe e no Uruguai também um golpe. Vale lembrar que esse golpe no Chile ocorreu em 11 de setembro de 1973, portanto no dia de ontem fez 44 anos desse golpe militar, que é quando o governo do Salvador Allende, daquela experiência que a gente citou de socialismo com democracia, então vem a cair a partir de um golpe militar articulado aí pelas Forças Armadas do Chile, grupos civis da sociedade chilena e também com o apoio dos Estados Unidos. Vale lembrar, esses golpes aqui vão ter apoio logístico da CIA e dos Estados Unidos. Hoje há documentos que já comprovam essa relação, certo? E em 1976 a gente vai ter um golpe na Argentina, ok? Pessoal, golpe civil-militar, porque há participação de grupos civis e há participação de militares, há uma ruptura da ordem democrática. Durante muito tempo, provavelmente já deve ter ouvido por aí pessoas citarem a palavra revolução em vez de golpe. Qual é a diferença, então, de uma revolução e de um golpe militar? Olha só, uma revolução
geralmente ocorre num processo revolucionário uma transformação profunda da sociedade, transformações econômicas, transformações sociais. A gente pode citar, por exemplo, a Revolução Francesa, que rompe com o antigo regime, com o Estado absolutista e dá margens, né, cria então a partir dessa revolução uma estrutura uma estrutura social fundamentada no ideal iluminista, que era completamente o oposto do antigo regime. Então, na Revolução Francesa, é uma revolução porque ocorre uma transformação profunda da economia e da sociedade no geral. Uma revolução conta com forte participação das camadas populares da sociedade, né? Trabalhadores, camponeses, enfim, estudantes. Já um golpe, ele é feito para preservar ou para restaurar o modelo vigente. Certo? No Brasil, a gente pode citar que um dos grandes motivos do golpe de 64 foi a tentativa de realização das reformas de base, né, do governo João Goulart. Nessa conjuntura de Guerra Fria, aquelas reformas de base eram vistas como uma ameaça comunista ao Brasil. Né? Então, esse processo foi dado para preservar a ordem vigente, né, para evitar que essas mudanças ocorressem, certo? E o processo de golpe também conta com a iniciativa de alguns poucos e determinados grupos sociais que têm alguns interesses políticos e não com a participação total das massas no processo, certo? Gente, essas ditaduras militares elas vão ser caracterizadas por censuras aos meios de produção cultural, aos meios de imprensa, inclusive órgãos de imprensa que num primeiro momento vão apoiar esses golpes militares, depois vão acabar sofrendo com censuras internamente, certo? Então, produção cultural como música, como livros, como televisão, rádio, jornais, vão sofrer com o processo de censura. Também a marca, uma série de prisões, desaparecimento de pessoas que emitissem alguma opinião contrária a esses regimes, e aí a forte repressão política, que significa que era proibida qualquer forma de se expressar em praça pública, é proibido passeatas, é proibido aglomeração de gente com fins políticos, certo? Geralmente, os primeiros a serem atingidos vão ser aí os setores organizados politicamente da sociedade. Então, a gente tem os setores como sindicalistas, como estudantes, artistas, intelectuais e militantes políticos em geral, né? Pessoas que se organizavam politicamente, né? Acabavam sofrendo com a instalação desse regime autoritário, certo, gente? Uma questão importante aqui pra gente só pra gente refletir um pouco, o processo de produção do medo desses regimes autoritários para intimidar a população nos seus respectivos países. A produção do medo requer um inimigo interno, né? Esse inimigo interno estava escrito lá na doutrina de segurança nacional elaborado pela Escola Superior de Guerra dos Estados Unidos, como a gente falou ali no início, né? Então, esse inimigo interno era visto pelo regime como um subversivo, como um terrorista. Portanto, muitas vezes, esses caras de oposição, esses regimes, tinham a sua foto pendurada nos muros, nos postes, como terroristas procurados, né? E muitas vezes esses inimigos internos então eram mapeados pela sociedade, pelos órgãos de repressão, pelos órgãos de informação, né? Muitas vezes nos serviços públicos, nas universidades, tinham informantes dos órgãos de repressão que buscavam mapear as pessoas que eram contrário e faziam oposição a essas ditaduras, né? Muitas vezes então esses inimigos internos acabavam sendo sequestrados pelos órgãos de repressão, muitas vezes passavam por sessões de tortura, né? Que os órgãos de repressão buscavam extrair do supliciado informações sobre algum grupo oposicionista, caso, né, o sequestrado fizesse parte ou não, né? Muitas vezes era morto, muitos desses que foram sequestrados pelos órgãos de repressão estão desaparecidos até hoje, né? No Brasil, a gente cita o DOPS, que era o Departamento de Ordem Política e Social aqui no Brasil, que fazia esse trabalho de repressão política aí nos porões das delegacias de polícia aí no interior do Brasil, e também nas capitais funcionava o DOPS, né, que era onde ocorriam essas sessões de tortura a fim de extrair informações dos supliciados. E essas pessoas que sumiam e desapareciam muitas vezes não tinham, esses órgãos de repressão não davam explicações, então a ausência de explicações quando esses sequestrados sumiam, com esses desaparecidos sumiam, né?
Inclusive as famílias muitas vezes corriam atrás e acabavam não encontrando informações. Eu vou citar um livro aqui, coisa que a gente não citou ainda, eu vou citar o livro, o filme, aliás, Zuzu Angel, que era uma estilista muito famosa brasileira, e que o filho dela participou da luta contra a ditadura e ela acabou sofrendo esse processo de torturas, e o filme conta a história dela indo nos órgãos de repressão e tentando buscar informações sobre o paradeiro do filho dela, que acabou sendo morto pelo regime, né? Então, um filme muito bom, um filme brasileiro bem interessante, Zuzu Angel, assistam. Galera, ausência de explicações, o rótulo de terrorista e de subversivo procurado gera todo um clima de medo, a censura, né? Ameaças constantes, pessoas que vigiavam setores públicos, universidades, sindicatos. Então gera todo um clima de medo, e esse clima de medo vai resultar para a população de modo geral num sentimento de autopreservação. É proibido falar de política. Não vamos falar de política, não vamos falar sobre desaparecidos. Eu até conheço um desaparecido, mas eu não quero saber o paradeiro dele, porque isso pode acabar respingando em mim. Então a produção do medo se dava a partir dessas ações de busca do inimigo interno dentro dos países, né? Então a população ficava um pouco acanhada em participar do processo político. E aí um processo de autopreservação da população para não participar dos acontecimentos políticos do país, né? Por conta do medo. Fazer política era caso de polícia aqui durante esses regimes ditatoriais. Eu coloquei alguns tipos de tortura muito comum aqui na época, olha só, dessas sessões de tortura, né, que era feito com os desaparecidos políticos, com as pessoas que eram presas pelos órgãos de repressão. A gente cita aqui, nessa primeira imagem, a gente tem o pau de arara, né? O pau de arara, que era quando o supliciado era amarrado com uma barra de ferro entre os joelhos e o braço, né? E ele ficava de pendurado de ponta cabeça. Ali o sangue escorria para a cabeça, muitas vezes ele desmaiava e continuava ali. E os agentes da repressão, então, a partir desse método tortura, buscavam retirar informações do supliciado. A gente cita também uma série de choques elétricos. O supliciado era amarrado e aí, principalmente no ouvido, boca, nariz, na cabeça ou até nas partes genitais do corpo, eram colocados... Me fugiu a palavra agora, mas eram colocados fios eletro para dar eletrochoques, né? Choques de alta voltagem, mas baixa amperagem, que era para evitar a morte do supliciado. Era apenas para o supliciado sentir dor, né? E sofrer com esse método para abrir o bico e entregar outras pessoas que também faziam oposição ao regime. O método de afogamento também era muito comum. Esse método consistia em ou afundar a cabeça do supliciado em um tonel com água, muitas vezes com... podia ser gasolina também. Muitas vezes colocar jatos d'água direto no nariz, nos olhos, nos ouvidos do supliciado. Era a tática do afogamento. Tem outros métodos também, mas os mais comuns aqui nos países da América Latina eram esses. Certo, pessoal? Muitas vezes secretos dos Estados Unidos e agentes da CIA, por exemplo, vinham ao Brasil dar aulas de métodos de tortura para os agentes da repressão brasileiro, né? Então, os Estados Unidos participa ativamente desse processo das ditaduras aqui na América Latina. Certo, pessoal? Como é que tá o pessoal aí no chat? Tá de boa? Uhum. Sim. Sim. O pessoal perguntou se na ditadura teve repressão política, era proibido manifestação e diretas já. Na verdade, a gente vai ter algumas fases da ditadura militar, né? Por exemplo, de 68 até 1974, a gente vai ter o auge da repressão política, o AI-5. O AI-5 só vai ser revogado em 1978. Então, tem um período de reabertura, essa ditadura vai começar a reabrir politicamente, né? Vai ter a lei da anistia em 79, vai ter o fim do bipartidarismo e vai ser a permissão para se criar novos partidos políticos no Brasil no início dos anos 80. O movimento das diretas já ocorre em 1984, um ano antes da ditadura cair. Quer dizer, já tinha um processo de reabertura política
no país, né? Mas aqui a gente está falando no auge, quando ocorre esse processo de tortura e a repressão política mais forte, de desaparecimentos, é um momento em que ocorre de no Brasil, de 1968 até 1974, que é o período dos anos de chumbo, que é o do Costa e Silva, e o do Médici, né? Que é os períodos dos anos de chumbo, onde a repressão pega valendo mesmo. Depois a gente vai ter aos poucos um processo de reabertura lenta do processo, e aí onde ocorre a manifestações diretas já no final dessa ditadura, quando já tinha sido revogado o AI-5. O AI-5, entre um dos elementos do ato institucional número 5, era a proibição de passeatas e manifestações públicas. Isso ficou vigente, o AI-5, de 68 até 1978, já era um período de redemocratização aí do país, reabertura lenta, como a gente chama, certo? Mas aqui, esses métodos de tortura ocorriam aqui nesse período onde a ditadura fecha mesmo, onde é o período de forte repressão e não há espaço nenhum para nenhuma passeata aqui, certo? Então, também vale a pena a gente ficar atento aí nos períodos da ditadura brasileira, certo? Galera, a oposição, a gente tem que citar, a oposição ela vai partir para a luta armada, é o período da luta armada, né? Porque como estava proibida todas as formas de resistência pacífica, né? Estava na ilegalidade os sindicatos, os movimentos estudantil, as entidades estudantis, havia muita perseguição, então não havia espaço para atuar politicamente de forma democrática, e a oposição vai partir para uma oposição radicalizada, uma oposição armada, vai pegar em armas para lutar contra esse regime militar. A gente cita aqui, ó, no Brasil, organizações e grupos armados como o MR-8, a LN, a VAR Palmares, a VPR e a Guerrilha do Araguaia, que é a guerrilha rural, né, no campo, aqui longe dos grandes centros urbanos. No Uruguai a gente cita o movimento dos Tupamaros, na Argentina os Montoneiros, no Chile o MIR, Movimento Esquerda Revolucionária. Então uma série de grupos armados vão surgir para fazer oposição a esses regimes, certo? Então esses grupos armados elaboravam algumas ações armadas que visavam atingir essas ditaduras. Por exemplo, assaltos a bancos para conseguir dinheiro para comprar armamentos, por exemplo. Sequestro de pessoas que eram importantes para as ditaduras militares. E aí o objetivo do sequestro era exigir a troca de alguns presos políticos, pessoas que estavam sendo presas, estavam sendo torturadas nos porões dessas ditaduras. Esses grupos vão fazer uma série de treinamentos de guerrilha na área rural do país, né? Vão, por exemplo, outro método que eles utilizavam era a invasão de rádios e de jornais para divulgação de manifestos, como para fazer uma burlar a censura à imprensa, né? Então invadiam com armas na mão uma estação de rádio e liam um manifesto para chamar a atenção da população, né? Alguns dos métodos que essa oposição armada utilizava para tentar enfrentar o regime, certo? Alguns sequestros que ficaram famosos aqui na história dessas ditaduras. A gente vai ter no Uruguai o sequestro do Dan Mitrione, que foi uma ação feita pelos Tupamaros. Dan Mitrione era um agente da CIA que veio para o Uruguai para dar aula de tortura para os militares uruguaios. E os Tupamaros vão sequestrar ele e vão pedir a recompensa de 150 presos políticos. Então, ó, a gente só solta o cara se vocês soltarem 150 presos políticos. Acabou que essa ação fracassou, o governo uruguaio não quis negociar e acabou que os Tupamaros acabaram assassinando o Dan Mitrione. No Brasil ocorre em 69 o sequestro do embaixador americano, Charles Elbrick. E aqui é o filme, né, que o Thiago falou no início, tem um livro e tem um filme, que é o Que É Isso, Companheiro, que fala sobre esse episódio. Como o MR-8... sequestrou o embaixador americano. Um filme muito bom, dos anos 90, né, no Brasil, se não me engano, mas é um filme muito bom. Tem no YouTube, inclusive, de graça, para quem quiser ver. Assistam, que vale a pena, bem legal. Mostra bem como é que se organizavam esses grupos armados, os atores são bons, baita dica. Assistam O Que É Isso, Companheiro. Então, o embaixador americano foi sequestrado pelo grupo MR-8 e pela ALN, e os sequestradores exigiram a libertação de 15 presos políticos. A ditadura brasileira aceitou negociar, então 15 presos políticos foram soltos das prisões e o embaixador Elbrick foi entregue com vida, certo? T-
também, depois disso, depois do sucesso do sequestro do embaixador americano, teve sequestro do embaixador alemão, pela VPR e pela ELN, que aí foi exigido 40 presos políticos. A ditadura brasileira também aceitou negociar e 40 presos políticos foram soltos. Porque imagina a complicação que daria se, com, inclusive com o país, né, com a ditadura brasileira, se um embaixador americano ou embaixador alemão, pera aí, fosse sequestrado em solo nacional, né? Certamente daria problemas com os Estados Unidos. Bom, gente, ocorreu também uma aliança militar entre essas ditaduras militares para operar em conjunto, certo? Foi a chamada Operação Condor. Essa Operação Condor se passou nos anos 70, né? Então foi uma aliança das ditaduras militares aqui na América Latina com o governo dos Estados Unidos. Uma aliança político-militar que visava o quê? Financiar ações, cooperar no sentido de informações, porque havia muitos opositores desses regimes que acabavam indo se exilando nos países vizinhos. Então essas ditaduras, o sistema de informação das ditaduras, precisavam agir em conjunto para prender as pessoas exiladas, que eram dos outros países, e entregar de volta para os seus países, né? Então a Operação Condor representa isso, uma aliança político-militar que ajudava as ditaduras, se ajudavam no sentido financeiro e também se ajudavam no sentido de trocar informações para buscar prender os exilados políticos. Essa operação não atinge só os militantes políticos peixe pequeno, digamos assim. Essa operação chegou a atingir grandes líderes, ex-presidentes, inclusive, pessoas que eram referências políticas nos seus respectivos países, acabaram sendo assassinados. Enfim, então, esse financiamento, troca de informações e aí também ações em conjuntas para prender essas lideranças de oposição aqui. Operação Condor, então, trata dessa aliança político-militar entre as ditaduras militares e também o governo dos Estados Unidos, certo? Serviço de Informação dos Estados Unidos. Há documentos que provem, já hoje, nas pesquisas bibliográficas levantadas sobre isso. Tem um filme, inclusive, um documentário que é Dossiê Jango, o nome, e que levanta a possibilidade do ex-presidente João Goulart ter sido assassinado pela Operação Condor. Bastante gente discorda, bastante gente concorda com isso, não há provas sobre isso, né? Então, a gente não pode afirmar. Mas esse é um documentário interessante que levanta a possibilidade de o ex-presidente João Goulart ter sido assassinado no exílio no Uruguai a partir dessa Operação Condor, certo? Eu acho, se não me engano, tem no YouTube também esse filme, esse documentário. É Dossiê Jango, o nome do documentário, certo? Galera, para a gente finalizar aqui a parte histórica, vamos fazer um balanço aqui dos saldos da repressão nos países da América Latina. Olha só, no Brasil a gente teve 434 mortos. Eu estou falando aqui, gente, dados oficiais, tá? Grupos de direitos humanos, por exemplo, levantam números maiores do que esses que estão aqui, certo? Porque muitos desapareceram e ainda não foram encontrados, por exemplo, os seus corpos. Então aqui são só os números de pessoas que foram encontradas, certo? E que são mortes oficializadas pelo Estado. Tem desaparecidos que ainda não estão registrados, por exemplo, tá? Então esses aqui são dados oficiais. Tem grupos de direitos humanos que levantam números bem maiores, levando em conta esses desaparecidos não encontrados ainda, certo? Então no Brasil, 434. Na Argentina, 8 mil mortos. No Chile, 3 mil. No Uruguai, 300. No Paraguai, 425. Presos no Brasil, 25 mil. Na Argentina, 30 mil. E no Chile, 60 mil presos. Eu não tenho os dados de presos e exilados do Uruguai e do Paraguai, tá? Exilados no Brasil, 10 mil pessoas que fugiram do país para não serem presos. Enfim, na Argentina, 50 mil. E no Chile, 40 mil exilados políticos. Poucos são esses os saldos aí do nosso resultado dessas ditaduras na América Latina. Galera, só para citar mais um filme, eu esqueci de citar antes, o Machuca, um filme chileno que retrata sobre a transição do governo de Salvador Allende, né, em 73, para a ditadura do Pinochet. Então conta a história de duas crianças, uma criança mais rica e uma criança mais pobre, e a visão das famílias das duas crianças sobre o governo do Allende e depois do governo Pinochet. Vale bastante a pena
vocês também assistirem esse filme. Eu acho que também tem no YouTube o filme Machuca, que se escreve Machuca. Procurem aí, que é um filme bem legal. Certo? Eu vou passar o bunker aqui pro Thiago, pra gente fazer a reflexão aqui sobre os textos literários, certo? E aí, galera, então vamos para a segunda parte da nossa aula sobre história, literatura e ditadura. E vamos nos centrar, então, na narrativa, né? E depois dessa baita reflexão que o Vicente nos trouxe com detalhes, com dados, né? E com esse rigor tão necessário quando a gente fala de ditadura, para a gente se manter informado, né? Eu estava olhando ali no chat alguns comentários bastante desinformados ou que exigem, né, de uma muita leitura, muita pesquisa e muito rigor para a gente chegar a afirmar, por exemplo, que não existe ditadura, ou colocar ditadura entre aspas, ou elogiar Pinochet, Ustra, etc., né? A gente precisa buscar muita informação. Então, vou trazer aqui a narrativa, porque a narrativa, muitas vezes, ela humaniza, né? Ela nos faz perceber um pouco, a partir da lógica do sentimento mesmo, o que um evento, né, como a ditadura. Então eu trago esse trecho aqui para a gente começar, então acompanhem comigo. De tempos em tempos, o correio entrega no meu antigo endereço uma carta de banco a ela destinada, sempre a oferta sedutora de um produto ou serviço financeiro. A mais recente apresentava um novo cartão de crédito, válido em todos os continentes, ideal para reservar hotéis e passagens aéreas. Tudo o que ela hoje mereceria, se sua vida não tivesse sido interrompida. Sempre me emociono à vista de seu nome no envelope e me pergunto, como é possível enviar reiteradamente cartas a quem inexiste há mais de 3 décadas? O carteiro nunca saberá que a destinatária não existe, que foi sequestrada, torturada e assassinada pela ditadura militar. Assim como ignoraram antes dele o separador das cartas e todo do seu entorno. O nome do envelope selado e carimbado como atestar a autenticidade. Será o registro tipográfico, não de um lapso ou falha do computador, e sim de um mal de Alzheimer nacional. Sim, a permanência do seu nome no rol dos vivos será, paradoxalmente, produto do esquecimento coletivo do rol dos mortos. Então, essa foi a leitura, né, de um trecho, tá, desse livro aqui, que eu quero destacar e recomendar a leitura, que é o livro, né, esse trecho que eu li para vocês, inclusive, tá, ele é o trecho inicial da obra K, Relato de uma Busca, do escritor Bernardo Kuczynski, certo? Então, eu acho muito interessante, né, isso aqui que o Kuczynski, né, que o narrador, ele fala, né, do mal de Alzheimer nacional, né, e tudo que nós, né, como professores, né, preocupados com transformação social, podemos pensar quando vemos em protestos pessoas pedindo pela volta da ditadura, tudo que a gente pode pensar é que sim, que há um mal de Alzheimer nacional, né, e que a gente precisa, né, o conhecimento da história, ele tem a função de fazer também a gente não deixar o presente, né, não deixar um passado trágico, cheio de
de falta de ética e de humanidade se repetir, né? Então, o conhecimento e o estudo da história e das ciências humanas servem para combater esse mal de Alzheimer nacional. E esse texto literário do Kuczynski, né, Relato de uma Busca, ele faz muito bem esse serviço, porque ele mostra, né, o horror de alguém sofrendo, né, com as torturas, com os assassinatos, com os desaparecimentos do período, né, do golpe civil-militar, né, usando a expressão que o Vicente trouxe para a gente, a reflexão que ele trouxe. Então, esse trecho aqui é o trecho inicial dessa obra aqui, K, Relato de uma Busca. Tá? É legal destacar que esse foi o romance, essa foi a obra de estreia, né? O primeiro romance do paulista Bernardo Kuczynski, aos 74 anos de idade. Tá? O Kuczynski, é um cara que ele vem de uma família de poloneses. A família da sua mãe foi quase totalmente morta em câmaras de gás nos campos de concentração nazista. E é muito interessante, né? Antes de falar propriamente da obra, eu quero destacar algumas coisas sobre o contexto dessa obra, tá? Que são muito interessantes, tristes e interessantes. Tá? Então, em 1974, por exemplo, né, durante a ditadura militar, no ápice, né, da ditadura militar, a gente vai ter a personagem, que na verdade é uma personagem real, né? É a pessoa, então, da Ana Rosa Kuczynski. Tá? Quem foi a Ana Rosa Kuczynski? A Ana Rosa Kuczynski, ela era irmã do escritor, era irmã do Bernardo, ela era professora de química na USP e ela desapareceu aos 32 anos de idade. A família tentou todos os recursos para descobrir o paradeiro da jovem, mas sem sucesso, né? E o marido dela, o Wilson, tá? Então, segundo nome aqui que permeia a criação dessa obra, né, o que motivou essa obra, o Wilson, marido dela, cunhado do Kuczynski, ele também havia desaparecido. Então, foram anos, né, o próprio Kuczynski, ele relata em entrevista o quanto ele sofreu, né, e um sofrimento que eu acho que nenhum de nós consegue entender, que é de não ter certeza se uma pessoa morreu, né, porque não há comprovação, né, nós não temos a comprovação, não se encontram os corpos, né, o Vicente mencionou ali aquele número de 400 e poucas pessoas que se tem registro, mas muitos, né, a gente não tem registro porque os corpos não foram encontrados. Então, por anos, né, o Kuczynski e toda a família dele sofreram com essa angústia, né, até que em 2012 a gente vai ter um episódio, né, em 2012 um ex-delegado do DOPS, braço direito da ditadura militar, né, o órgão de repressão aos inimigos do regime. Esse cara, esse ex-delegado do DOPS, ele lançou um livro, tá? Esse livro se chama Memórias de uma Guerra Suja, tá? Memórias de uma Guerra Suja. Esse livro desse cara, ele mostrou, ele comprovou que a irmã do Kuczynski, junto com o marido, né, o Wilson, eles foram incinerados, tá, num dos fornos da usina Cambarriba, né, não sei bem se essa é a pronúncia, tá, mas até vocês podem pesquisar aí, a usina Cambarriba. Okay? Então essa usina, ela foi usada, tá, para incinerar os corpos de militantes mortos sob tortura. Tá? Eu acho, né, sempre quando eu leio sobre a ditadura e quando eu vou falar sobre a ditadura, eu gosto de destacar a violência da ditadura, porque o conhecimento dessa violência me violenta, né, como ser humano. E para a gente romper com esse mal de Alzheimer nacional, é importante destacar toda a violência que foi experienciada nesse período. Tá? Então, em 2012, o Kuczynski descobriu, finalmente, que a sua irmã e o seu cunhado tinham sido assassinados. Né? E aí, então, a angústia, né? A angústia, ela, enfim, de alguma forma, talvez tenha diminuído. Tá? Então, o romance de Kuczynski, o interessante disso, tá, é que ele vai misturar realidade. Tá? Então, essa é a lógica do romance do Kuczynski e a lógica da literatura desse gênero. Né? Ele vai misturar realidade, tá, com ficção. Vai misturar ficção com história. Tá? Vai misturar, enfim, história com literatura, né? E essa mistura, ela traz uma das maiores riquezas de um tipo de literatura que retorna a importantes períodos históricos, tá? E a riqueza desse tipo de literatura, galera, que a gente pode pensar, né? São muitas, mas a gente pode pensar em que esse tipo de literatura nos faz conhecer, né,
nos faz conhecer elementos desconhecidos. Elementos da nossa história, né, desconhecidos. Pensando naquele mal de Alzheimer ali citado pelo narrador do Kuczynski. E um segundo ponto que para mim é essencial quando a gente pensa na capacidade de humanização da literatura, tá? Eu acho que a literatura ela tem essa incrível, e a arte de forma geral, tem essa incrível capacidade de nos sensibilizar. Certo? Então, uma das melhores formas, do meu ponto de vista, né, tem várias, mas uma das melhores formas, do meu ponto de vista, de a gente adquirir uma consciência ética é a gente se sensibilizar com a dor do outro, é a gente enxergar, né, por trás dessa palavra aqui, por trás da palavra repressão, tá? É a gente enxergar por trás da palavra repressão os significados disso no corpo desses que foram torturados, na mente desses que foram perseguidos e na alma desses outros que tiveram entes queridos desaparecidos. E a narrativa indigesta, né, desse livro do Kuczynski, como muitas obras da literatura sobre a ditadura militar, ela nos ajuda a adquirir uma consciência política pelo nível das sensações, né, da raiva e da dor de ler sobre essa realidade que a gente não viveu, mas que a gente não pode esquecer justamente para que ela não se repita. Tá? Então, eu recomendo muito a leitura dessa obra do Kuczynski, que vocês pouco vão encontrar, né, tanto na internet quanto na escola, nos cursinhos, aulas, né, dificilmente vão encontrar aulas sobre esse livro, porque esse livro é bastante contemporâneo, então é justamente por isso que a gente decidiu trazer a reflexão sobre esse livro e recomendar esse livro nessa nossa aula aqui. Tá? Eu acho legal destacar também um outro elemento, assim, né, eu vou contextualizar, né, a obra, mas não quero dar spoiler, né, mas eu acho legal que no início dessa obra do Kuczynski, tá, K, né, o nome da obra, no início da obra o próprio autor ele escreve uma frase alerta, na qual ele vai dizer o seguinte: tudo neste livro é invenção, mas quase tudo aconteceu, né, então é o autor que está escrevendo isso, né. E nesse livro a história e a ficção elas vão se entrelaçar o tempo todo, né? O que a gente vai ter? A gente tem como narrador, tá? A gente tem como narrador do livro, o narrador do livro ele se chama K, tá? Daí o título da obra, o narrador do livro se chama K e o K ele é um pai, tá? Acima de tudo ele é um pai e ele é um pai, né, de quem? Ele é um pai de uma jovem professora. De uma jovem professora de química da universidade, de uma jovem professora de química da USP, chamada Ana Rosa, então que vocês já sabem que é de fato a irmã do Kuczynski, que desaparece. Tá? Durante o romance, uma série de fatos políticos do contexto da ditadura militar brasileira nos são apresentados com um foco especial, isso é muito interessante para quem se interessa, né? O romance ele traz um foco especial para as ações de repressão, para as ações de repressão dos aparelhos do Estado, em como essas ações eram sutis e quase invisíveis, né? E também ele traz aquilo que o Vicente comentou agora há pouco, né, sobre aquela lógica ali da proteção, né? Quer dizer, eu não quero saber sobre quem desapareceu, eu não quero me preocupar com quem desapareceu, eu não quero nenhum contato com isso para essas coisas não respingarem em mim. Então, toda essa produção do medo, né, que o Vicente comentou, ela também ajudava a com que essas ações de repressão elas fossem ainda mais invisíveis do que se propunham, né? Então, era um sucesso garantido, né, também pelos civis. No final da narrativa, a gente tem várias surpresas que eu não vou contar aqui, né, sobre esse narrador, o K, tá? E a gente percebe, né, quem está de fato narrando a história. Tá? Eu não vou dar mais detalhes sobre isso. O interessante de a gente ler o K e conhecer a história por trás do livro, dessa história, né, é perceber que o romance de Kuczynski é uma forma de o autor elaborar, né, de uma forma, eu gosto muito dessa palavra aqui, né, ela vale para muita coisa, né? Esse livro acaba sendo uma forma, tá? Ele foi uma forma desse autor aqui elaborar, dele lidar com o trauma do desaparecimento da irmã. É uma forma de ele lidar com o trauma de ficar quase 40 anos sem ter certeza de se ela de fato havia morrido, tá? E toda a dor e angústia que isso causa. E aí a gente pode fazer um paralelo, e essa reflexão é bastante interessante, tá? A gente pode fazer um paralelo entre esses dois conceitos aqui, tá? O primeiro conceito
conceito, a primeira reflexão é sobre a questão do trauma individual, tá? E relacionar isso com a ideia de trauma coletivo, tá? Então, um trauma coletivo, o que é um trauma coletivo? Um trauma coletivo está relacionado a contextos sociais baseados em diferentes e intensas formas de opressão aos sujeitos, tá? Então, um trauma coletivo, ele tem a ver com um período de forte opressão aos sujeitos, tá? Então, um período como o período da ditadura militar foi um período de forte opressão aos sujeitos. A ideia de trauma coletivo, ela está relacionada a contextos de tortura e de extermínio de pessoas. Então, tortura e extermínio de pessoas, tá? Foi justamente o que nós tivemos durante a ditadura militar. Então, tortura e extermínio de pessoas, tá? Tanto no nível individual quanto no nível coletivo, nós temos a tendência de apagar, tá? Há uma tendência ao apagamento, uma tendência de apagar, de não falar, de esquecer esses eventos traumáticos, tá? Para vocês entenderem melhor, a gente pode fazer o seguinte paralelo, né? Do trauma individual com o trauma coletivo, tá? Que é o que eu estou fazendo aqui, um paralelo. Se vocês já passaram por alguma situação difícil na vida de vocês, né? Sei lá, acho que situação difícil bem especial é o luto, né? A gente perder alguém que a gente ama, né? E como a gente tem a tendência, né, pelo menos por algum tempo, tá, de não falar e de não pensar sobre essa situação difícil, porque pensar sobre essa situação difícil vai gerar dor. E nós, seres humanos, a gente tem a tendência, como vai dizer o Freud, né, de fugir da dor e buscar o prazer. Então, né, é nessa fuga da dor que a gente acaba esquecendo as dores, os traumas individuais, ok? Bom, o trauma coletivo, ele não é diferente do trauma individual, né? A coletividade, a gente pode pensar como um conjunto de indivíduos. Então, vai haver a mesma lógica, tá? No nível histórico, de querer não falar, de querer não pensar sobre uma situação de trauma coletivo. E isso é um grande erro, né? No nível histórico, esquecer a repressão de uma ditadura militar faz com que as gerações seguintes não saibam o que, que ela significou, o que ela fez. E aí a gente tem o triste quadro de pessoas desejando o retorno da ditadura ou elogiando cidadãos como o general Ustra, né? Que se vocês fizerem uma rápida pesquisa no Google depois da aula, vocês vão perceber, né, como esse indivíduo ele não deve ser elogiado, né, se temos uma preocupação ética, né, esse indivíduo de fato ele não deve ser elogiado. Maravilha? Então, né, enfim, eu quero trazer aqui, né, tendo falado um pouco dessa ideia de trauma coletivo, de trauma individual, eu acho bastante importante, né, essa reflexão, galera, para a gente perceber que às vezes as causas, né, do desconhecimento massivo de um determinado período histórico vêm desse trauma coletivo, né, que a gente precisa enfrentar, né? A sociedade brasileira ela passou por não só um trauma, né, como uns dois ou três traumas. A gente pode pensar na colonização como um trauma, a gente pode pensar na escravidão como um trauma, né, e como esses períodos eles querem ser colocados para debaixo do tapete. E aí convido vocês a pensar, né, que respingos sociais no presente tem essa tentativa de colocar para debaixo do tapete essas situações aqui, tá? Quero trazer mais um trecho bem interessante do texto do Kucinski aqui, do K, Relato de uma Busca, tá? É um trecho que me marcou muito, né? Por isso que eu tô colocando ele aqui. Olha só. O que fazer com a cadela? Com a casa tudo deu certo, do jeito que o chefe gosta, sem deixar rastro, sem testemunha, nada, serviço limpo. Nem na casa entramos para não correr risco com vizinhos. Casa muito colada nas outras. Pegamos os dois no beco, de surpresa. Uma sorte, aquela saída lateral do parque, meio escondida, quando os dois se deram conta, já estavam dentro do carro e de saco na cabeça. Só a cadela latiu, mas já era tarde. Agora essa maldita cadela, filha da puta, não para de incomodar. Não tínhamos pensado na cadela. Já são 6 dias, ela não come e nem morre. Fica ali, aplastrada, de orelhas caídas, fingindo de morta. Se a gente chega perto, rosna, cachorra filha da puta, como se estivesse acusando, como se soubesse de tudo. Só se mexe quando a porta abre. Devia estar no informe que o casal levava a cadela nas caminhadas. Como é que a gente ia adivinhar? O Lima esqueceu de colocar. Esta que é a verdade.
Ele diz que não esqueceu nada, que era só somar 2 mais 2. Se está lá que o casal tem uma cachorrinha e faz caminhada toda tarde, é claro que a caminhada é para a cachorrinha. Também não falou que a cadela era uma luluzinha de raça. Parece cachorrinha de madame. Não entendo o que dois terroristas faziam com uma cachorrinha assim. Quando eu falei em sacrificar a cadela, levei o maior esporro. Me chamou de desumano. Me chamou de desumano, de covarde, que quem maltrata cachorro é covarde. Quase falei para ele. E quem maltrata esses estudantes coitados, que têm pai e mãe, que já estão presos, e ainda esquarteja, some com os pedaços, não deixa nada. É o quê? É, eu acho esse trecho aqui um trecho como muitos trechos desse livro, assim, que tu tem que parar de ler, assim, porque ele é um livro realmente que tu sente no peito, né, a angústia, o cinza, o sofrimento desse livro, né, e o que me marcou, né, esse é um capítulo narrado pelas pessoas que fizeram o serviço de sequestrar esse casal aqui, né. Então eu acho muito interessante essa lógica aqui, né, de o cara, o chefe, né, esse tal de agora eu perdi o nome do cara aqui, né, o Luizinho talvez, né, mas esse cara que aparentemente é o que tá na chefia o Lima, né? O Lima. O cara que tá na chefia desse sequestro aqui, ele naturalmente, né, tá falando assim, não, é desumano, é covarde, né? Maltratar um cachorro, matar um cachorro, né? Mas pra ele tá tão naturalizado, né, que os estudantes, que os militantes, que os combatentes da ditadura, eles são não humanos, né? Que matar essas pessoas não é um ato de desumanidade, né? Porque eles são, afinal, não humanos. E havia todo um aparato midiático e um discurso, né, dominante para se considerar, né, manifestantes contrários à ditadura, pessoas contrárias à ditadura, militantes, enfim, para se considerar como não humanos e pessoas que precisavam ser, né, afastadas, né, para dizer o mínimo, né, essa palavra afastada a gente pode pensar em muita coisa, ok? Bom, então seguimos, né, com a nossa reflexão aqui. E uma reflexão que eu acho bem legal de fazer aqui, né, é a reflexão que é a relação, né, uma relação que me agrada muito, né, e como eu e o Vicente estávamos comentando no início da aula, né, isso me agrada desde adolescente aqui, porque eu aprendi muito mais história com a literatura do que com as minhas aulas de história, que não eram aulas boas como a aula do Vicente, eram aulas eram aulas nome data, eram aulas que não estimulavam, que nunca me estimularam a perceber, né, que a importância da gente estudar história é... Uma das maiores importâncias da gente estudar história é a gente entender... uma das maiores importâncias de estudar o passado é entender melhor o presente, né? Então, pensando aqui em narrativa e história, né? É importante destacar, galera, que a literatura, tá? Ela não busca narrar... ela não busca narrar tal como o evento de fato ocorreu, tá? Então, a literatura, ela não necessariamente está buscando um realismo documental. Um realismo documental, tá? Isso eu acho que a gente poderia dizer que é o que busca a história, né? Deixo pro Vicente aqui também falar um pouco mais sobre isso no finalzinho aqui, se ele quiser, né? Mas a literatura não busca esse realismo documental, né? O que a literatura busca? A literatura busca representação. Representação, tá? Especialmente a literatura desse tipo aqui que eu tô falando, com esse viés político. Então, por meio de um trabalho com a língua, com a ficção, a literatura busca representar. Então, aqui, como em muitas outras obras da literatura, a gente tem o quê? A representação do quê? A representação, às vezes, daquilo que é irrepresentável. E a gente tem aqui, no caso desse livro, a representação da violência. Tá? A representação da contradição humana e social, para que a gente possa talvez entender a realidade e a violência, né? Para que a gente possa entrar no âmago, né? No âmago do sentimento, no âmago da violência aos corpos, da violência, né, às mentes, da violência, né, àquilo que é mais humano e que a gente percebe na ditadura militar. E é isso que a literatura procura. Ela procura representar, né, a dimensão humana do que foi uma ditadura militar, né? Não que a história também não busque isso, né? Mas
Então, quando a gente vê esse livro do Kuczynski aqui, o K, né, a gente tem muitos trechos que são ficção, tá? Mas a busca do Kuczynski não é o realismo documental, é simplesmente a representação dessa violência que foi operada contra militantes da ditadura e que foi operada contra familiares, né, desses militantes que sofriam o luto, que sofriam a dor da perda, que sofriam a angústia de não saber se seus filhos, netos, primos, irmãos tinham sido mortos, como tinham sido mortos, se talvez estavam vivos, que ficavam anos, né, esperando uma notícia, mesmo talvez sabendo que essas pessoas teriam morrido, mas ainda com a esperança, né? Então o K, ele não necessariamente, tá, é o que a gente vai chamar de uma literatura de testemunho, tá? Errei aqui, né? De testemunho. Como seria o caso do Que É Isso, Companheiro, do Fernando Gabeira, tá? Mas também é uma literatura. Não é, mas também é uma literatura de testemunho, porque a dor vivida pelo personagem é a dor do autor e a realidade vivida pelo casal desaparecido é a realidade de muitas pessoas, tá? Então, nesse sentido, eu gosto de destacar isso, tá? A literatura. Nesse sentido, a literatura, ela tem sim, a arte tem sim um papel político, tá? O papel de representar aquilo que o status quo quer esconder. Então, além disso, né, os inúmeros textos que temos, que se constituem como literatura de testemunho histórico, tá? Eles vão ter o papel documental histórico, né, de representar a violência do período das ditaduras militares na América Latina do século XX, tá? E aí, esse papel de memória, esse papel de não deixar que se esqueça o que o status quo quer que seja esquecido, tá? Nesse sentido, a literatura tem um papel político e ela funciona como uma arte de resistência, tá? E aí aqui eu trago um trecho de um teórico que vai pensar justamente nessa literatura, né, pós-ditatorial, que eu acho bem legal esse trecho. Ele diz assim, olha só: a literatura pós-ditatorial testemunharia, então, esta vontade de reminiscência, chamando a atenção do presente a tudo que não se realizou no passado, recordando ao presente sua condição de produto de uma catástrofe anterior, do passado entendido como catástrofe, tá? Então, eu acho muito legal essa ideia aqui, né, da literatura ter esse papel de, do presente, olhar para o passado e recuperar a dimensão de catástrofe desse passado, que muitas vezes é esquecida quando se coloca ditadura, entre aspas, ou quando se pede, né, o retorno da ditadura, por exemplo, tá? Então, para a gente se encaminhar para o final, eu trago um trecho aqui, tá? De um livro, né? Quando a gente estava preparando a aula aqui, o Vicente, a gente discutiu essa questão da produção do medo, né? E aí, na nossa conversa, eu me lembrei desse livro aqui, que eu também recomendo para vocês, tá? Que é Aprender a Rezar na Era da Técnica, do Gonçalo M. Tavares, tá? Esse livro aqui, galera, do Gonçalo M. Tavares, ele não é um livro sobre ditadura, ele não é um livro, ele é uma ficção, né? Ele não é realidade, tá? Mas ele é um livro que ele vai se passar em uma sociedade, tá? Em uma sociedade supostamente, tá? Supostamente democrática, tá? E por que supostamente democrática? E por que que é uma sociedade supostamente democrática? Porque a gente percebe a tentativa do governo, né, dessa sociedade, de iludir as pessoas de que elas vivem numa democracia. Mas, na verdade, não há uma democracia. Então, esse texto aqui do Gonçalo do M. Tavares, ele é o que a gente vai chamar, né, dentro da literatura, de uma distopia. Né? E tem muitas distopias, né? Vocês devem conhecer 1984, do George Orwell, Admirável Mundo Novo, do Aldous Huxley, Fahrenheit 451, do Ray Bradbury, tá? Essa é uma distopia bem contemporânea, bem século XXI, que nos faz perceber como atitudes ditatoriais podem continuar numa sociedade supostamente democrática. E a lógica da produção do medo, né, que o Vicente comenta, que acontecia na ditadura, ela não precisa necessariamente acontecer só numa ditadura. Ela pode acontecer numa sociedade supostamente democrática, tá? Então, eu trago esse trecho para vocês. Olha só.
Seremos tanto mais fortes, dizia Buchmann a Kestner, tá? Quem é o Buchmann, tá? O Buchmann, ele é um médico, tá? A história desse livro é a história de um cirurgião. Ele é um cirurgião muito racional, ele é um cirurgião que não tem sentimentos, tá? Ele acha que a razão vai salvar o mundo, ele acha que um médico não pode ter sentimentos, que ele precisa tratar tudo friamente, porque ele é a lógica do profissional, né? O profissional que vive a razão e nega as emoções. E nisso ele é um sujeito muito frio. E ele se candidata, né, ele se candidata ao governo com a ideia de ter mais poder. Ele está buscando poder e não transformação social. E aqui é ele, o Buchmann, tá, e o Kestner, que seria o cara com quem ele se junta para governarem a cidade, seria o prefeito e o vice-prefeito. E eles estão conversando sobre as estratégias políticas deles. Então, olha só. Seremos tanto mais fortes, dizia Buchmann a Kestner, nas suas conversas sobre estratégia, quanto mais conseguirmos infiltrar na população essa mistura, movimento rápido e temor. Não os deixar parar para que não deixem de ter medo. Não deixar de os amedrontar para que não parem. Então é muito interessante isso aqui, porque é bem o que o Vicente estava falando, né? É a lógica de produção do medo que é o que a gente tem aqui, ok? Feito, então, deixo para vocês uma pergunta para reflexão, tá? A partir desse trecho aqui, algumas perguntas para vocês pensarem, né? A primeira delas é, nós temos elementos na nossa sociedade democrática, né? Na nossa sociedade que não é ditatorial, nós temos elementos ditatoriais operando na nossa realidade política hoje? Se sim, tentem localizá-los, pensem sobre eles, né? Então essa é a pulga que a gente gostaria de deixar para vocês, tá? E para terminar, eu queria deixar duas sugestões, né? Obviamente fica a super sugestão da aula, que é esse livro do Kuczynski aqui, e eu deixo uma sugestão, uma eu já tinha deixado, né, que é que leiam O Que É Isso, Companheiro, do Fernando Gabeira, ou que vejam, ou que assistam ao filme, tá? E a outra sugestão que eu queria deixar para vocês é um outro romance contemporâneo, tá? E eu estou destacando romances contemporâneos porque eles não são muito destacados, tá? Então, são dois romances contemporâneos, o K. do Kuczynski e o Steve Lá Fora. O Steve Lá Fora é um livro do Ronaldo Correia de Brito, tá? Que vai contar, então, a vida de um jovem estudante de medicina, tá? Que ele era irmão mais novo de um militante da ditadura militar aqui no Brasil. E então, o livro também narra por dentro, né? A vida e as angústias de alguém próximo a um militante, a um estudante que militava contra a ditadura militar. Maravilha? E reforço aí a dica que o Vicente deu para vocês assistirem, tá? Esse lindo filme que é o Machuca, tá? Machuca, que é um filme do André Woods, eu acho que é o nome do diretor, que vocês encontram aí no YouTube com legendas. Maravilha, galera? Então, espero que a reflexão tenha sido legal e a gente vai... não sei se a gente vai responder algumas perguntas no chat. Vamos ver o vídeo, vou colocar o áudio. Vamos pra cá, então. E aí, galera, te ficou a pergunta, eles perguntaram qual era o livro que tinha o relato da cadela ali. Aquele. Vidas Secas? Mas tem uma pergunta que... mas Vidas Secas não tem relação com a ditadura, não, pessoal. Mas o nome do livro é Vidas Secas, do Graciliano Ramos. Ah, não, tá. O relato da cadela, o relato que eu trouxe aqui. Isso. Sim, sim. É o livro que foi tema da segunda parte da aula. É o K, tá? Eu vou mostrar aqui na câmera. É o K do Bernardo Kuczynski, tá? Então, toda a reflexão que eu fiz nessa segunda parte da aula foi a partir dessa obra aqui do Kuczynski, tá? Que é a primeira obra desse jornalista. O Kuczynski, ele tem três obras, tá? É K, é Os Visitantes e eu esqueci qual é o nome da terceira, porque eu não li a terceira, tá? Mas as três obras são sobre ditadura militar e o próprio Kuczynski fala de como essas obras serviram para ele elaborar, né, o trauma que a ditadura militar gerou na vida dele. Então é isso, pessoal. Vocês podem mandar perguntas aí no YouTube também, eu acho. É que no YouTube tá uma enxurrada de comentários e tá difícil filtrar perguntas ali. O pessoal tá comentando bastante coisa, opinião política. E...
Mariana perguntou como isso pode cair no Enem. Bom, a parte, eu vou falar da parte mais da questão de história, né? Geralmente já caiu, por exemplo, questões sobre a Operação Condor que eu citei. Deixa eu ir mais aqui. Operação Condor, por exemplo, já caiu uma questão perguntando o que, que era essa Operação Condor, e aí tinha que dizer que era uma aliança político-militar das ditaduras latino-americanas para a repressão das oposições políticas. Já caiu questão relacionada à Comissão da Verdade, se não me engano, já caiu no Enem também, que foi aquela comissão feita em 2009, que visava fazer o levantamento dos mortos desaparecidos e, inclusive, levantar informações acerca das pessoas que foram presas e torturadas, né, para mapear e fazer o levantamento dessa violação dos direitos humanos, para fornecer fontes de pesquisa. Então, já perguntou qual era o papel dessa Comissão da Verdade. Outra coisa que eu queria dizer aqui, aproveitando o gancho nessa questão das Comissões da Verdade, que eu esqueci de falar na aula, era que os outros países da América Latina, no Chile, na Argentina e no Uruguai, logo depois que terminou as ditaduras militares, um ano depois, logo na sequência, no final da redemocratização, já se começou a se consolidar essas Comissões da Verdade que visavam fazer esse levantamento, né, e de informações com as pessoas que foram torturadas, com as pessoas que foram exiladas, e se teve uma política de punição aos torturadores, né, visto que os militantes de oposição da luta armada já tinham sofrido as suas punições a partir da repressão, né? E aí, nesses países, chegaram à conclusão de que os torturadores, aí os agentes torturadores, mereciam uma punição, né? O outro lado deveria ser punido também. A Comissão da Verdade que nós tivemos no Brasil, só anos depois, só no governo da Dilma Rousseff, no primeiro mandato, em 2009, que foi para fazer esse levantamento de informações, que é muito importante. Pela primeira vez teve uma Comissão da Verdade para levantar o que, que se passou nesse período de fato, né? Mas a nossa Comissão da Verdade não teve caráter punitivo, então não se buscou punir os torturadores, né? Não houve nenhuma punição aos agentes da repressão, ao Ustra, por exemplo, que o Thiago citou ali. Inclusive o Ustra recebe homenagem hoje por membros do parlamento, que é uma contradição, né, na democracia, se defender um torturador, um agente de Estado da repressão na época da ditadura. Então, no Uruguai, na Argentina e no Chile, se conseguiu punir os torturadores. No Brasil, a lei da anistia não foi revisada e manteve-se uma Comissão da Verdade apenas para levantamento de fontes e de dados para memória do período, que é importante. Mas vale lembrar que nos outros países do Cone Sul, as Comissões da Verdade foram mais adiante, né? Teve caráter de punição àqueles que violaram os direitos humanos a partir de torturas, enfim. E naquilo que se refere à literatura, né, com a pergunta da relação disso no Enem, é que, como eu sempre falo em outras aulas, né, a importância de ser leitor, né, muito mais do que ter informações de nome, data, etc., e na prova de linguagens, códigos e suas tecnologias, isso pode aparecer em forma de texto, né? Vocês vão ter trechos de textos literários, como são as provas de... como é a forma que a literatura aparece na prova de linguagens. Então, vocês vão ter trechos de textos literários e vão ter que interpretar esses trechos. Daí a importância de ser um leitor, né, de ter familiaridade com o texto literário, de ter familiaridade com a narrativa. E sempre lembrando, né, que o conhecimento ele não necessariamente é só para o Enem, né? O conhecimento ele é para também para o Enem, mas também para a gente ter uma consciência política, ética maior, né, do que temos. O pessoal perguntou ali se o professor queria comunismo. Gente, vai lembrar o seguinte, como eu situei ali na questão da conjuntura, né, essas ditaduras militares, elas usaram um aparato ideológico que é fruto de um momento de Guerra Fria. Então, tudo aquilo que fosse de oposição a esses regimes militares era visto como associado ao inimigo dos Estados Unidos, ou seja, que era a União Soviética. Então, qualquer crítica que se fazia ao regime já era motivo para ser taxado como subversivo comunista, como, por exemplo, foi o João Goulart, que não tinha uma tradição de ser comunista, defendia reformas de base, que eram reformas sociais dentro dos marcos do capitalismo, foi taxado como comunista naquela conjuntura de radicalidade da Guerra Fria. Então, a gente tem que tomar muito cuidado, gente, com esse discurso de que tu é contra a ditadura, então tu é um comunista, tu quer um comunista.
não, essa coisa não é binária, assim, né? Muita gente democrata, que não é, muitos comunistas morreram, inclusive, mas muita gente que não tinha ligação com o Partido Comunista foi morto, foi desaparecido simplesmente por discordar do regime. Então, e a ditadura se utilizava desse discurso do anticomunismo justamente para ampliar a repressão, certo? A gente tem que tomar muito cuidado com esse discurso muitas vezes fácil, né? Ah, ou eu apoio a ditadura, ou senão o Brasil viraria comunista. É uma maneira, inclusive um discurso oficial da ditadura para justificar a própria repressão. Certo? Vamos ver o que mais que o pessoal perguntando aí. Acho que não tem muita pergunta assim, né? É isso então, pessoal? Era isso, galera. Então, foi um prazer fazer essa aula. É um tema que a gente gosta muito. E foi um prazer também essa junção de duas áreas do conhecimento que são tão próximas, assim, né? Que são tão... Que bebem uma da outra. Sim. É isso, pessoal. Foi como a gente disse, foi uma aula bastante especial. A gente tem uma relação muito legal com o tema dos regimes militares e ditadura, literatura. E a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. A gente gostou bastante de trabalhar esse tema com vocês. Para encerrar aqui no chat, eu vou colocar alguma lista de alguns filmes que eu esqueci de citar durante a aula, mas que vai ser importante para vocês também, ajudar vocês nos estudos a compreender tudo isso que a gente está falando, certo? É isso? Uhum, vamos ficando por aqui, então. Então tá. Até a próxima. Até a próxima. A gente se fecha por aí. Muito bem.